escanteio, chega o chute, a defesa do Renan Rocha. Vamos rever o lance, olha só, na boa jogada, o Diego Ivo não alcançou e já girou chutando, finalizou bem demais. O Bruno Mendes, quase o Guarani. Esse é o Kaique, cruzamento, procurando o William Barbio, tem liberdade, Renan Rocha, que bela defesa! Por lá, achei que era o Douglas Bade, mas era o Machado quem se apresentava, o volante. Que bela defesa, né? Que bela defesa do Renan Rocha. Mendes, tem jogo aqui pela direita, olha o Guarani chegando, boa jogada, olha o chute, Renan Rocha fica com ela! Aparece bem demais. O Mendes chutou. E o Renan Rocha defendeu. Passa Rômulo na esquerda, recebeu Rômulo, mandou para a área para o Moritz. Se esfriou Renan Rocha e a bola foi para fora. Da bicolor. Lá vem o Guarani. Cruzamento na grande área para o Marcão. De cabeça, Renan Rocha. Milagre! Acredita na chance que desperdiçou. Revendo o lance, Marcão de cabeça, Renan Rocha deu um tapa. Depois do bloqueio, no rebote. Abre para o Guilherme Parede. Passou Leandro Silva na área, bateu cruzado, tiro Renan Rocha. De que defesaça do Renan Rocha. Esticou ali o pé direito para salvar. O melhor estilo do futsal, a defesa do Renan. Lance do Renan Mota pro Gustavo Ferrarez. Clareou, bateu, Renan Rocha! Com o pé direito fez a defesa para salvar o Paysandu, para impedir o gol de empate do Figueirense. Grande lance. Boa com o Diogo Oliveira, chute cruzado, passa perto do gol mais uma vez. O Diogo Oliveira agora com o pé esquerdo deixou o Renan Rocha na bronca. Vamos rever o lance, olha só. Diogo Oliveira com espaço, liberdade, chutou, apareceu na hora certa a defesa. Essa bola passou muito perto, era o Edmar. Vem bola na área do Paysandu, foi bom o passe, tirou o Renan. Uma condição boa, né? Condição legal. O Matheus Silva dava condições ali pro Niltinho, que bateu cruzado. Tirou o Renan Rocha. Escanteio, tá autorizado. Partiu a cobrança, vai pelo alto. Toque de cabeça do Alex Alves. Do Alex Alves e a defesa do Renan Rocha. Já vem o contra-ataque. Tomás tentou. Bola na frente, olha o Pablo Tomás. Clareou, girou, bateu. Pega Renan Rocha. O garoto mostrou personalidade agora do goleiro do Paysandu. Autorizado pela arbitragem, vai para a cobrança, Daniel Costa, de longe mandou para a defesa do Renan Rocha. Vento agora vem velocidade, que jogada, olha o chute, defendeu o Renan Rocha. Já é a primeira aparição aí. Douglas Bádio fez o passe para o William Barbio. Passe não foi bom, saiu do gol ali o Renan Rocha e ficou com a bola. Vamos chegando a... Cruzamento ali, a defesa não se entendeu muito bem. O Renan Rocha deu um soco na bola. Zero.
Paysandu 0 CSA aqui na Curuzu em Belém do Pará. Bate na bola Renan Rocha. Escanteio cobrado. Quem aparece? Faz a defesa com segurança o Renan Rocha. Claudinho. Aí o Renan Rocha. Lá vem o São Bento. Saiu do gol. Renan Rocha ficou com a bola. E o zagueiro Fred. Mais uma vez a ligação. Apostando na velocidade do Caio Rangel. Foi mais veloz o Renan Rocha. Ficou com a bola. A bola não foi para ninguém. Só para Nando Carandina, que volta aqui atrás com o Renan Rocha. Ligação direta ali procurando o ataque. Agora o Guarani chegando com perigo. Boa jogada, apareceu, saiu do gol. Renan Rocha. A jogada era para o Rafael Longini. As escapadas do time do Guarani são perigosíssimas ali pelo centro, pelo meio da defesa do Paysandu. E lá vem o Guarani. Saiu do gol. Renan Rocha deu um chute na bola, já aparecia por ali o Bruno Mendes. Destacou agora o Breno.